Oi, gente! Estamos aqui hoje de volta com o nosso segundo episódio do programa Com Que Roupa. E a partir de agora, a gente vai fazer as nossas gravações sempre nesse ambiente lindo do nosso novo patrocinador, que é a FEMAC. Então, cada episódio a gente vai gravar num ambiente novo para vocês saberem as novidades que tem aqui na loja. O nosso tema de hoje, ele foi uma sugestão dos nossos telespectadores e é moda plus size. Então, eu convidei a Janine Raposo. Vem, Janine! Que é linda, nossa amiga de muito tempo. Tudo bom? Prazer. Seja bem-vinda. Obrigada. A Janine é professora de inglês, já fez campanha para lojas de moda plus size. Ah. Então a gente achou que ela tinha a cara dos telespectadores que pediram esse tema pra gente. O primeiro look é uma dica que vale para qualquer cor. A Janine tá toda de preto, mas a dica é, para alongar a silhueta, use looks monocromáticos. Não precisa ser só preto. Essa história de que gordinho pode usar, não pode usar cor, não pode usar estampa, é balela. Se você botar, fizer um look todo monocromático, alonga a sua silhueta. Então aqui a gente escolheu um look todo preto. A blusa tem uma aplicação de renda na frente que faz uma linha vertical. O detalhe dos ombros vazados dão uma sensualidade ao look sem deixar vulgar. Mostra uma parte super legal do corpo que pode ser mostrada à vontade. E a gente optou por um acessório, também um colar compridinho com franjas, para alongar a silhueta dela. Lembrando que no nosso programa de hoje, todas as roupas utilizadas aqui são da loja Lafibrum, que atende muito bem esse público, né, Janine? Tem sempre tamanhos variados. Sempre que preciso de alguma coisa mais diferente, mais legal, eu vou à loja, assim, eles sempre têm alguma coisa legal para oferecer. É, porque não é porque você não é magra que você tem que se vestir igual a todo mundo, exatamente, né? Exatamente. Antigamente achava-se que quem tava gordinho tinha que usar só aquelas roupas de pessoas mais velhas, todo mundo igual. E os estilos são diferentes, as pessoas são jovens, são modernas, têm direito de escolher o que elas querem usar, acho, né? Eu acho que hoje o mercado plus size, o mercado de roupa para gordinha, é bem mais variado. A gente tem um leque maior para poder escolher. Basta saber o que fica bom para cada um, né? Porque o público consome muito moda. Então, se você consome moda, você tem que ter quem te ofereça exatamente, moda. Exatamente. Então, nesse segundo look, gente, eu pensei, a Janine dá aula, então ela pode muito bem trabalhar com uma blusa, por exemplo, que a gente usa um truque de style de nozinho, né? É um ambiente mais despojado. Você pode usar, tem aquele despojamento na medida, mas dá pra usar. Esse segundo look, eu pensei, é pra quebrar esse estereótipo, como a gente já disse, de que quem é plus size, quem é gordinho, não pode usar estampa. Pode. É uma estampa que conversa com as cores da calça, da parte de baixo. Então não é um look monocromático, mas é um look super harmônico, né? Os botões fazem já automaticamente uma linha vertical no centro do corpo dela. E aí a gente chama atenção, cria um ponto focal nos acessórios, nesse brinco lindo, que também é da Lafibrun, tá, gente? Os acessórios também são da mesma loja. E as pulseiras. E a gente o tempo inteiro tá aqui falando plus size versus gordinhos, né, Janine? Há um tempo atrás teve uma onda de pessoas que acharam que não tem que falar moda plus size, é muito segregador, fala gordinho mesmo. Eu particularmente acho que tanto faz, importa mais o tom que você diz as coisas do que o que você diz. Isso te incomoda? Nada que vem daí me incomoda, porque eu sou muito segura. Bem resolvida. Eu não tenho, nunca tive assim, problemas maiores em ser gordinha. Mas assim, eu acho que cada um se encaixa com uma palavra, né? Aquela coisa, eu também não gosto que a pessoa diga, essa tá gorda. Eu acho que a pessoa tem que ser delicada. Que é mais o tom, exatamente, né? Do que o que você diz. Plus size, gordinho, G2, GG, né? Você tem que se encaixar dentro do que você é. Eu acho que você tem que gostar de você, né? E se sentir bem. Também tem que lembrar que tem coisas que não ficam boas e tem coisas que você não vai poder usar mesmo. Exatamente. É. E só medir, e aí eu acho que tudo dá certo. Conhecer o seu corpo ajuda a você, com o tempo, desenvolver e já aprender o que é bom e o que não é pra você. Assim, não fica bom uma calça muito alta, uma calça muito baixa, curta. Eu acho que a gente vai compreendendo aos poucos, né? Mas dá pra saber com o tempo se fica melhor ou não. Então, gente, dá pra usar estampa? Dá. Dá pra usar estampa. Embaixo também, né? Também. Então,
gente, nesse terceiro look eu pensei numa roupa pra noite, pra ela sair pra jantar, sair pra balada, pra curtir as amigas. Então eu combinei esse vestido preto, que tem um decote transpassado, é um decote que super valoriza a silhueta, mostra o colo de uma maneira super sutil e elegante, com uma jaqueta aberta. A terceira dica é sobreposição. Sobreposição sempre aberta ajuda muito a alongar a silhueta. E aí eu combinei com uma carteira de tamanho pequeno. A dica para bolsa, ela faz toda a diferença na hora que você vai carregar uma bolsa. Levante, né? E se você carrega uma bolsa grande aqui em cima, assim, ela vai aumentar o seu volume. Se você carrega uma bolsa de tamanho médio ou menor aqui embaixo, você desvia a atenção de onde você às vezes está mais cheia e foca lá embaixo. Eu adorei isso. Coloquei um brincão, porque o vestido é preto, os tons são neutros. E o ponto focal da noite é a boca. Uma boca colorida para chamar a atenção. Necessariamente combinar. Não, né? O a gente batom? Pode botar um batom mais. Não, botar um pode batom colocar mais... a cor que naquele momento você quer usar para se sentir cores neutras aqui, segura, né? E poderosa. É, cores neutras. Então, eu acho que a maior dificuldade do que eu ouvi das pessoas que sugeriram o tema não é nem o que vestir. As pessoas têm formação de moda, sabem se vestir, é onde encontrar. Então, quando você tem uma loja aqui, você chega na Arara, gostou de uma peça e tem a sua numeração, acho que faz exatamente toda a diferença. Lá não adianta, você chega na Afibrum, eles têm a numeração. Ah, só temos isso aqui nesse tamanho. Não, eles têm. E ela vai te oferecer as coisas legais, que ficam boas, né? Hoje em dia aqui no Brasil a gente tem uma dificuldade porque não existe um padrão de numeração. E o bom, eu acho que o que eu ouço, na verdade, de questionamentos, não é nem o que vestir. As mulheres sabem se vestir, as pessoas têm informação de moda, mas é onde encontrar. Então quando você chega numa loja como a La Fibron, você escolhe uma peça na Arara, tem meu número? Tem. Faz toda a diferença. Muito bom, né? Então, gente, o nosso quarto e último look é um look super despojado. A Janine é mãe de uma filha linda, então é um look de domingo para ela fazer um passeio com criança, a gente tem que estar super confortável. Então eu combinei esse shortinho, bermuda, que tapa super bem a perna, deixa ela à vontade, confortável, né, Janine? Com num tom salmão, num tom rosa, goiaba, né? Com uma jaquetinha bomber, que é super tendência para esse inverno. Então, é uma peça com muita informação de moda. É, vale citar que é uma jaquetinha de um tecido leve. Leve. Então não é quente. Pra nossa estação, exatamente, né? Exatamente. Com uma blusa escura por baixo, aquele truque que a gente já falou, sobreposição aberta, faz uma linha vertical, combinada com colar comprido, não tem erro. Conforto, informação de moda e beleza, tudo num look só. Obrigada, Marina. Obrigada a você. Janine, ficou alguma dúvida? Eu tenho uma dúvida, Marina. Quanto ao cinto, é legal a gente usar? Porque eu evito. Eu evito um pouco usar cinto. Tá, então dica sobre cinto. Evite cintos largos demais. Agora, se for um cinto fino, o ideal é que ele seja no tom da sua blusa ou do seu vestido. Se o cinto for de uma cor muito contrastante, ele vai cortar a sua silhueta no meio. Se ele for do mesmo tom da blusa ou do vestido, funciona muito legal. Pode usar. Então tá, obrigada. Obrigada a você. Eu espero ter ajudado não só você, com como certeza, todos os nossos telespectadores. Eu gostaria de agradecer mais uma vez aos nossos patrocinadores, FEMAC La Fibrum, pela parceria nesse segundo episódio do nosso programa e dar uma última dica que eu considero a mais importante de todas. Autoestima. Nada disso, nenhuma dica de moda e de imagem vai funcionar se você não se olhar no espelho e se aceitar do jeito que você é. Não se preocupe com padrões, quebre todos os padrões, se olhe no espelho e se ame. Essa é a maior dica de todas. Um beijo e até a próxima.